Convoco o senhor secretário vereador Marcelo Garcia para fazer verificação de presença. Senhor presidente, estão presentes os seguintes vereadores: vereador Tomás Henrique, vereador Marcelo Garcia, vereador Júnior da Farmácia, vereador Zé Luiz, vereador Walter Hayashi, vereador Rafael Pascucci, vereadora Amélia Naomi, vereador Newton Vieira Filho, vereador Roberto Chagas, vereador Fernando Petiti, vereador Renato Santiago, vereador Robertinho da Padaria, vereador Dr. José Cláudio, vereador Roberto Eleven. Havendo o número legal e sob a proteção de Deus, e lembrando que todo poder emana do povo, declaro aberta 10ª sessão ordinária da 1ª sessão legislativa da 18ª legislatura. Informo a todos presentes que, no tema regimentais, a votação das proposituras se dará de forma simbólica. Suspendemos a sessão por alguns instantes para a organização da pauta. Reaberta a presente sessão. Informo que, revisando a ata da 6ª sessão ordinária, a assessoria de atas identificou erro. É erro de grafia no nome do senhor. Senhor Toshihiro Yoshida. Na verdade, foi lido Toshiro Yoshida. Então, portanto, o nome correto é Toshihiro Yoshida. Assim, a presente errata tem a finalidade de corrigir o nome citado pelo vereador Walter Hayashi. Com a palavra, o vereador Renato Santiago. Boa noite, presidente. Como líder do PSDB aqui nesta casa, hoje também assumo a posição de líder do governo, em substituição ao vereador Juvenil Silvério. Presidente, gostaria de fazer os seguintes pedidos: votação em bloco, a inclusão de diversos documentos, a indicação 1268, 1269, 1271 a 1288, 1290 a 1322. Os requerimentos 371 a 378, incluído também o 380, 381 e 382, e as moções de 14 a 17. E destaco os seguintes documentos, senhor presidente: o requerimento 368. Obrigado, boa noite, presidente. Em votação, o pedido verbal do vereador Renato Santiago. Vereador Salvador, permanece em comissão. Os contrários que se manifestem. Nenhuma manifestação contrária. Aprovado por unanimidade. Passaremos, então, ao processo de votação da ata e das proposituras constantes do expediente. Em votação, a ata da sessão ordinária realizada no dia 18 de fevereiro de 2021, 8ª sessão ordinária. Vereador Salvarado, permaneça em comissão. Os contrários que se manifestem. Nenhuma manifestação contrária. Aprovado por unanimidade. Em votação, o requerimento, que sofreu destaque pelo vereador Renato Santiago. Vereadores favoráveis ao documento, permanecem como estão. Os contrários que se manifestem. 3 votos favoráveis ao requerimento, senhor presidente. Portanto, rejeitado os requerimentos. O requerimento. Em votação, os requerimentos constantes da pauta da sessão de hoje, 23 de fevereiro de 2021, bem como os documentos inseridos nesta data. Vereadores favoráveis, permaneçam como estão. Os contrários que se manifestem. Nenhuma manifestação contrária. Aprovado por unanimidade. Passaremos agora, então, ao horário do Pinga Fogo. Primeiro orador escrito para falar, o vereador Tomás Henrique, com tempo de 10 minutos. Com a palavra, o vereador Marcão da Academia. Senhor presidente, vem esse microfone mais uma vez, pedir um minuto de silêncio
ao senhor Wagner Rodrigues de Souza, foi nascido dia 1º de fevereiro de 1963, faleceu dia 18 de fevereiro de 2021, casado há 30 anos com a Silmara Fernandes Rocco. Tiveram 4 filhos, a Graziella, a Jéssica, James e o Wagner. Também teve uma filha de coração, Rafaela Fernandes de Toledo Louro, filha de sua esposa. E 3 netos, Rodrigo, Giovana, Sofia. Era empresário, sempre mexeu com carros e atualmente um restaurante mexicano. Ajudava nos projetos sociais nas favelas, sempre de maneira anônima, independente da religião. Então, mais uma pessoa que nos deixa. E quero aqui fazer homenagem, pedindo um minuto de silêncio, mandar um abraço a todos os familiares. Que Deus conforte o coração de cada um de vocês. Presidente, só para fazer uma homenagem, gostaria de pedir para colocar só a foto do nosso amigo. Doutor Anestaldo Ferreira de Oliveira, médico anestesista, fundador da Unimed de São José dos Campos. Ele, nascido na cidade de Pureza, no estado do Rio de Janeiro, começou na anestesia aqui em São José dos Campos, no ano de 1965, um brilhante médico da nossa Unimed, um grande amigo, faleceu agora no dia 18 da semana passada. Então, eu gostaria de pedir um minuto de silêncio e fazer uma homenagem ao meu grande amigo, doutor Anestaldo, que vai fazer muita falta na medicina de São José dos Campos. Muito obrigado, presidente. Portanto, então, vereador Tomás Henrique, por favor. Boa noite, presidente. Boa noite, vereadores, servidores da casa, pessoas que nos assistem. Hoje, para me acompanhar aqui na tribuna, eu trouxe este objeto. Espero que as pessoas possam ver através da transmissão do que se trata. Quero tranquilizar os vereadores que não se trata de uma vaquinha de presépio. Na verdade, é um elefante ornamentado, ainda que as vaquinhas na Índia sejam animais sagrados. Mas este é um elefante ornamentado que é muito comum em eventos na Índia, que ele sirva ali como representação da Índia. E por que trago ele hoje? Porque o nosso assunto hoje é sobre a Índia. Ou melhor, sobre a viagem do vereador juvenil à Índia. Uma viagem aprovada por essa casa após uma manobra sorrateira do vereador, que enganou todos os vereadores com que eu conversei nos últimos dias, que não sabiam que isso ia ser votado aqui. Inclusive, os da base de apoio também não sabiam, porque eu ainda, que não sou da base, talvez se justificasse, mas até os da base. E esse conteúdo foi colocado em pauta por ele próprio. E pior, no início da sessão, o vereador pediu supressão de leitura, o que impediu que nós tomássemos ciência daquilo que seria votado. E o mais grave de tudo isso é que não se trata de um mero vereador. O vereador juvenil é o primeiro vice-presidente dessa casa. O vereador juvenil é o líder do governo neste parlamento. E por se tratar do líder de governo, tem a prerrogativa e a nossa, né, confiança de muitas vezes inserir e retirar coisas da pauta. E aproveitando-se disso, dessa prerrogativa dele, dessa confiança depositada por essa casa, ele fez uma manobra em benefício próprio
para que o contribuinte joseense pagasse a conta dele em sua viagem para a Índia. Ora, imagine, se nós vereadores não podemos confiar no próprio líder do governo, quando ele coloca algo na pauta, como confiar no próprio governo em si? Sobretudo, como confiar que a gente diminua o nosso prazo de emenda, como tem o projeto do VaptVupt, sem que a gente analise com calma cada uma das coisas que são postas aqui, já que tudo vem através do líder do governo, os projetos do executivo. Olha, ao público e aos colegas aqui, talvez até como vereador independente, eu não devesse falar isso, mas se eu fosse da base de apoio, se eu fosse da base do governo, eu exigiria que o senhor prefeito trocasse o líder do governo nesta casa. Porque o ato vil cometido pelo vereador juvenil, pelo líder do governo, a meu ver, com este ato, o vereador perdeu a moral para continuar como líder de governo nesta excelsa casa de leis. De minha parte, sigo buscando todos os meios possíveis para que este custo seja devolvido aos cofres públicos. E convoco ao joseense que nos assiste, que me acompanha nas redes, para que, nesse exato momento, quem estiver assistindo, entre em minhas redes, que nós vamos promover um abaixo-assinado para que o joseense, insatisfeito com o que aconteceu aqui, possa manifestar a sua opinião. Por quê? Enquanto eu for vereador neste parlamento, nenhum ato mais como esse será deixado de lado. É isso. Muito obrigado. Com a palavra, o vereador Marconi Academia. Senhor presidente, pedi um minuto de silêncio para a senhora Gabriela Trassati Nunes, a irmã do meu amigo Bruno, lá da FAPEC, Famílias Assistenciais Portadores de Câncer. Ela faleceu agora, foi nascida dia 13 de fevereiro de 1951. Faleceu de Covid, né, no dia 21 de janeiro de 2021. Casada há 46 anos com Antônio, tiveram dois filhos, Marcelo e Maurício, e três netos, Cauã, Letícia e Luísa. Filha de imigrantes italianos que vieram ao Brasil atrás de um sonho de uma vida melhor. Desde cedo, se tornou uma mulher guerreira e valorosa, dedicada a servir ao próximo sem esperar nada em troca. Frequentava a comunidade católica, servindo na Santa Igreja Teresinha, a Igreja Santa Teresinha, desculpa. Ajudou muitos com sua boa vontade e compaixão. Sua bondade e inocência fazia quem estivesse ao seu redor rir e exagerar e enxergar um mundo melhor. A lição que ela nos deixa é lutar, alcançar seus sonhos e, principalmente, nunca esquecer da sua família e de onde viemos. Senhor presidente, passo aqui à família que um abraço todo nosso. Bruno, meu amigo, que Deus conforte seu coração, de toda a sua família. Estamos juntos, irmão. Obrigado. Dando sequência ao Pinga Fogo, a vereadora Amélia Naomi, com o tempo de 5 minutos.
Boa noite a todos e a todas. Quero também falar do... As imagens, por favor. Aqui, reproduzi aqui a repercussão da imprensa local. Câmara de São José pode gastar 17 mil, viagem de vereador juvenil para a Índia. O custo da viagem. Pode passar, por favor? Por favor. Essa foi uma votação sem transparência, sem discussão. Então, veja os riscos que é, de como que é o processo. Por favor. Acho que é o áudio. Está sem áudio. Bom, como está sem áudio, o vereador ele está lendo, o vereador juvenil, as indicações e os destaques, né, e a inclusão de requerimentos. Essa foi na sessão do dia 18. Essa sessão, esse encaminhamento dele durou 2 minutos. Está sem áudio, né? Foi o vídeo que veio sem áudio. Mas tudo bem, pode passar, por favor? Porque é isso, durou 2 minutos, a sessão... Tá. Eu queria registrar a falta de transparência nesse processo, a falta de confiança no parlamento. Né? Esta casa ela já fez, já teve na Câmara Municipal muitas viagens internacionais importantes. Né? Nós temos a parceria Brasil-Japão com a cidade de Kadoma. Foi uma delegação da Câmara Municipal, da Prefeitura até o Japão, na época do governo ainda. Teve 2 delegações para o Japão. Eu não vou saber aqui as datas, mas só para nos anais dessa casa está registrado. Na época do Bevilacqua, na época do Pedro Ives, no governo da doutora Ângela. Nós tivemos aqui o presidente Florisvaldo, que esteve lá. Teve aqui a delegação, a vereadora Dulce Rita, Renata Paiva, que foram juntamente, foram à Holanda, na Bélgica, para discutir a questão da termoelétrica, com uma comissão multidisciplinar, com o pessoal da Univap, do ITA, do INPE, e foi discutido, a Câmara votou, e foi importante para a cidade. Também, quando o vereador Florisvaldo Rocha esteve no Japão, na mesma discussão, eu estive na Conferência Mundial de Pequim, na China, né, foi uma conferência, 40 mil mulheres estiveram na China, e esta casa aprovou um requerimento, fui convidada pelo Congresso Nacional, nós tínhamos feito uma CEI da violência contra as mulheres, mas tudo isso dialogando com todos os vereadores. Estou falando isso porque eu fiquei muito chateada quando eu vi as notícias da imprensa da situação e da votação da Câmara Municipal. Não quero discutir aqui o mérito, né, porque não é essa discussão, mas eu acho que a falta de transparência, o processo de confiança com os encaminhamentos, isso ficou muito ruim. Então, eu quero aqui passar e fazer um paralelo, porque se a gente continuar com o método do quem sabe mais, quem fala mais rápido, né, essa coisa rapidinha, eu até falei assim, eu não quero precisar que as pessoas fiquem no gabinete tendo que ouvir a cada frase ou a cada número, né? Porque o encaminhamento aqui, e hoje agora de novo a gente viu, é o número do requerimento destacado. Eu pergunto ao telespectador, você sabe qual o requerimento destacado? Ele não sabe. Foi um requerimento da minha autoria, que também nem foi dito, e que foi destacado. Então, não tem esta forma que a gente vem conduzindo as sessões de terça-feira, precisa ser melhorada e rediscutida. Mas a questão é, não é só a sessão de terça-feira. Existe uma mudança
que está na pauta dessa casa e que a sociedade está se posicionando e está discutindo, que é em relação à votação do projeto VaptVupt, que tem o mesmo, a mesma intenção, que é a proposta de diminuir prazo, limitar as tramitações, não ter debate, né? E eu acho que isso, o prejuízo é a cidade que vai ter. Pode passar? Eu quero aqui, inclusive, demonstrar aos vereadores que se o projeto, né, entra em rito ordinário, e o projeto de rito ordinário é a planta genérica, né, revisão da planta genérica, projeto de servidores, todos os projetos seguem no rito de urgência. Sendo isso, ele vindo no, pegando o feriado, que é o feriado nacional 12 de outubro, dia de Nossa Senhora, nós podemos ter um projeto que ele será lido, encaminhado para essa casa, lido na quarta-feira, no dia 7. Ele, sendo feita a leitura no dia 7, os dias corridos, no dia 13 é o segundo dia de prazo de urgência, no dia 12, que é o feriado, eu que não sou da comissão, seria meu prazo para fazer as emendas. Então, eu já até decretei lá de brincadeira, porque eu tenho certeza, que espero que essa casa não vote esse absurdo, porque os assessores vão ter que suspender os feriados prolongados para ler os projetos, né? Porque, sem dúvida nenhuma, o nosso prazo para emenda, e como é tudo digital, é dia 12. A casa vai estar fechada, mas o computador está lá. Então, dia 12 seria o meu prazo de emenda. O segundo dia de prazo seria dia 13, 14, e aí seria os últimos passos. Pode passar? Tem uma outra proposta? Desculpa, eu fiz aqui uma confusão. Aquela proposta... Volta ali, por favor. Essa proposta é o que é atualmente. Tá? Ele lê e a gente tem o prazo até o dia 21 para votar o projeto. Volta agora, pode passar. Esta seria os 5 dias corridos aqui. Ele lê no dia 7, ele segue. Dia 12 é o quinto dia, o dia da emenda. Vereadora, tá? Por favor, conclua. Eu já estou terminando, senhor presidente. E o voto é o dia 14. Então, esse é o VaptVupt. Acabou os feriados, tá? Porque eu não tenho dúvida que IPTU, orçamento, tudo isso vai entrar nos feriados. E faz essa conta com a proposta no projeto, no feriado do dia 1º. 1º de novembro. O projeto vai entrar 5 dias antes. O prazo da nossa emenda vai ser no dia 1º. Então, sinto muito. Eu espero que essa viagem para a Índia é a sinalização da ditadura aqui dessa casa. É não saber o que a gente está votando, né, como essa viagem, mas também não votar os projetos relevantes à sociedade, como a questão do imposto, como a questão dos projetos dos servidores, ou também mudanças estruturais que a gente sabe que o país, com esse desmando todo, está abrindo várias brechas para ter mudança muito séria nas estruturas administrativas, infelizmente. Então, por isso, eu estou aqui questionando toda essa falta de democracia e falta de transparência nos processos legislativos. Obrigada. Peço ao vereador Marcão da Clínica que suma o trabalho da mesa, que eu possa também me pronunciar. Com a palavra, vereador Robertinho da Padaria, pelo tempo regimental de 5 minutos, mais 5 minutos no prazo de liderança. Boa noite a todos. Na verdade, eu não ia nem me manifestar, mas
acabei mudando de opinião, né, diante de algumas coisas que estão, acabou acontecendo com relação aí à viagem do juvenil, por exemplo, lá para a Índia, né? Estou vendo aqui, respeitando cada colega, parlamentares, vereadores dessa casa, respeitando cada um, mas também avaliando depois. Na verdade, esse convite veio para mim, né? Para mim e para a Índia. Foi para o presidente e para o prefeito representar, então, São José dos Campos, lá na Índia, desse novo lançamento desse satélite. A gente lida com tanta coisa todos os dias, às vezes acho que não é importante. Até no começo eu falei, até cheguei a pensar nisso, mas nós temos tantos compromissos, né? Depois eu comecei a pensar, puxa vida, até mesmo acho que pensei de uma maneira errada. Como não? Como não? Como não é importante? Seria até desrespeitoso se a instituição Câmara e Prefeitura não fosse até a Índia prestigiar, então, o lançamento do satélite. Ah, mas por que que o vereador não pagou a passagem do bolso dele, né? Por que que ele usou o dinheiro público? Para mim, analisando os fatos, o vereador está à Índia a trabalho, não foi para passear. Por que que ele está a trabalho? Nós estamos falando de um satélite que foi lançado, que é o satélite Amazônia 1, que chama, desenvolvido pelo INPE de São José, aqui a nossa São José, a nossa cidade, que o mundo vai estar sendo voltado lá para o dia 28, vendo esse satélite sendo lançado. Inclusive, para os colegas vereadores, 90% desses equipamentos foram produzidos por empresa de São José, 90%, gerando emprego na nossa cidade. Muito emprego na nossa cidade, que a nossa cidade é a cidade, conhecida como a cidade de tecnologia, tem tudo a ver. Lançamento do satélite, isso é um orgulho para a nossa cidade. Por que não ter um representante do legislativo e do executivo? Agora, vão acontecer mais convites importantes como esse? Bom, até que eu saiba, eu acho que para o vereador também custear isso tudo é complicado. Agora, se o vereador estivesse indo à praia, é diferente. Ele está indo no lançamento de um satélite, como não é importante, que vai captar imagens, desmatamento da Amazônia, queimadas, desastres ambientais. Olha quanta coisa boa vai fazer esses satélites, imagem para os nossos cientistas. Como não é importante? É super importante. É muito importante a presença, sim, de um vereador na Índia e do prefeito. Se seria até desrespeitoso se não fosse. Agora, a maneira, vamos lá. Nós precisamos também, eu vou até citar, vereador, com todo o respeito, você sabe que eu tenho a vossa excelência, você sabe que você é uma pessoa que eu admiro muito, mas eu vou falar algumas coisas aqui. Quando se fala em transparência, de terça-feira, de ler requerimento, atropelar, por que que não se segue o regimento, então, e não faz tudo na segunda-feira até 5h30 da tarde, faz aqui na Câmara, faz o protocolo na secretaria, 5h30, e quando tiver que colocar requerimento na hora, deixa para a próxima sessão, aí sim é transparência. Agora, falar em transparência, porque não leu, protocolo na segunda-feira, 5h30, eu faria isso. Acabou. Aí sim é muito mais transparência. Então, temos também que ter um pouco de coerência na fala, quando fala em transparência, de estar protocolando aqui requerimento em cima da hora. Faz na segunda-feira, 5h30. Eu faria dessa forma. Outra coisa. Mais uma coisa que eu vou falar. Para a vereadora, novamente eu falo. Não é nada pessoal, que eu considero. Nós temos aqui, não sei se os vereadores sabem disso, nós temos uma resolução, regimentalmente, não pode ler aqui os requerimentos na sexta-feira. Vocês sabiam disso, vereadores? Não pode. Por quê? Nós temos uma resolução número 4, de 2013, inclusive quando a Amélia foi presidente dessa casa, com o ato da mesa diretora, que não tem a necessidade de leitura do requerimento, conforme o artigo 92 do inciso 2º. Nem pode.
Nem pode ler requerimento terça-feira aqui. Nós temos que votar um novo ato da mesa diretora para consertar isso, então. Então é preciso ter também coerência. Para quando for falar as coisas ali. Porque eu vejo muito um jogar para o outro. Um fica jogando para o outro. É transparência, é não sei o quê. Então, vamos ter coerência também. Nós temos aqui, regimentalmente, não pode se ler na terça-feira. Eu, como presidente democrático que eu sou, deixo as pessoas ali, não falo nada. Eu nunca falei nada. Mas já que está essa briguinha, não sei o quê, não sei o quê, então eu vou ler aqui para vocês. Vamos lá. De novo, resolução número 4 de 2013, foi um ato da mesa diretora, quando a Amélia foi presidente, que não necessita das leituras dos requerimentos, conforme o artigo 92, inciso 2º, das sessões de terça-feira. Nós estamos trabalhando errado, vamos ter que mudar, então. Nós vamos ter que fazer uma nova, um projeto e votar. Então, só para esclarecer, que está tendo muito disco no disso aqui, de ontem para cá, com relação à transparência e com relação à viagem do juvenil também na Índia, que até no começo também, eu falei com alguns vereadores também, é necessário, mas depois, às vezes a gente fala com o calor da emoção e não para às vezes para pensar. É muito importante, não é pouco não, é muito importante um representante sim lá na Índia. Agora, é justo ele pagar também do bolso dele? É justo? Uma viagem aqui na Índia, nem sei quanto custa, vai falando que vai ficando aí em torno de, eu não sei o valor real ainda, 17 ou 15 mil, não sei. Agora, um vereador que eu saiba que também não ganha tanto dessa forma. Agora, ele não foi para passear. Ele foi para representar uma instituição que é a Câmara Municipal. Ué, seria, na minha opinião, para nós, um desrespeito se não fosse. O convite era para mim. Por que que eu não fui? Porque eu tenho outros compromissos na cidade. O juvenil, como é funcionário do INPE, por muito tempo, eu acho que tinha mais a ver com isso para ele poder ir. E quando eu falei, Joel, você gostaria de ir? Porque eu não posso ir. É muito importante, eu não posso ir. Eu tenho meus compromissos aqui na cidade, bastante, então eu não conseguiria ficar esse tempo todo lá na Índia. Aí ele aceitou e foi junto com o prefeito, mas o convite era para mim. Eu recusei o convite. Mas eu, agora, estudando melhor essa situação, do que representa de fato um satélite para a nossa cidade, para o nosso país, para o mundo. O satélite que vai captar imagens para os nossos cientistas. Como isso não é importante? Não se falou tanto de Amazônia, desmatamento, queimadas? Isso é muito importante, gente. Então vamos ter um pouquinho de bom senso também. Eu respeito todas as opiniões dos colegas, mas vamos também ter um pouquinho de bom senso. E está muita conversinha desnecessária, na minha opinião. Agora, se ele fosse para a praia, viajar, aí sim, aí eu ia bater nele aqui. Mas não foi, não. Ele foi a trabalho. Você ir para a Índia e ficar 12 dias, eu não gosto disso. Para mim seria uma chatice, desculpa, fico com todo respeito, uma chatice danada. Ficar 12 dias na Índia, para mim, é trabalhoso. Eu não gostaria. Mas é a trabalho. Era isso que eu gostaria dizer a vocês. E para encerrar, requerimento de terça-feira, como um presidente democrático, eu deixo vocês ler. Mas regimentalmente não pode. Não pode, não tem que fazer um novo ato da mesa e votar para poder consertar isso aí. Tá bom, gente? Boa noite a todos. Peço ao vereador Robertinho da Padaria que volte aqui para a retomada dos trabalhos da mesa diretora. É, como eu citei, Dulce, então eu tenho que dar o direito, que eu citei o nome dela, então pode falar, vereadora. Então. Não, vereadora, é que eu citei o nome dela. Verdade. Por isso que ela tem o direito. Seu presidente, só quero ler aqui um artigo dos secretários. Compete ao primeiro secretário ler durante o expediente o sumário dos requerimentos e projetos. Então, na mudança, deveria, ainda consta no regimento essa questão. Mas eu queria... eu já reafirmei ali a minha questão. Eu acho que foi o método, né, a questão da confiança. Eu acho que a questão da transparência, dos procedimentos, com o diálogo, não tem problema nenhum. Então, quando eu vi no jornal, na mesma hora, eu até liguei para o presidente, acho que foi 9 e pouco, falei, olha, fiquei chateada, porque...
o diálogo aqui é o parlamento, né? E o parlamento é onde que se colocam as ideias, é onde se discute os projetos. Eu, sinceramente, acho que isso faltou. É isso que é a minha questão, que eu sempre reafirmei. E na minha fala, já registrei os momentos importantes desta casa ao longo das suas histórias, do seu registro, de posicionamentos e viagens importantes que foram para São José dos Campos. Então, não é essa a questão. Estou falando do método. O método, sim, foi ruim. Com a palavra, a vereadora... Vereadora Dulce Rita, com tempo de 5 minutos. O Cláudio nem falou hoje ainda. Ele vai falar ainda. Primeiro, eu queria pedir um minuto de silêncio para o senhor Hélio da Silva, que é o esposo da Roseli Nunes, que trabalhou muito tempo aqui no expediente da nossa casa. Segundo, com relação ainda à viagem do INPE, eu acho que é o grande vitorioso dessa viagem, desse grande feitor desse satélite, foi aquele cara que foi mandado embora, o Ricardo Galvão, que saiu pela porta dos fundos, mas foi ele que fez o satélite. Então, agora está a comitiva toda comemorando, mas queria deixar aqui os meus parabéns para o Ricardo Galvão, que foi o mentor desse satélite. Mora em São José, juntamente com o Carlos Nobre e muitos outros cientistas que honram muito nossa cidade. Com relação à ida do Juvenil, realmente tinha que ir por ter sido funcionário da Câmara, do INPE, de muitos anos. Como disse aí já as pessoas que me antecederam, não é o mérito. Foi a forma que foi feita essa votação. Que eu acho que nós temos que ter minimamente uma relação de confiança de um vereador com outro. Podemos ter nossas disputas políticas, mas nós não podemos perder o senso da ética. Terceira coisa que eu queria falar também é que o presidente da casa falou sobre a leitura dos requerimentos. Eu acho que esses requerimentos poderiam ser lidos, sim, que é uma maneira de todas as pessoas que vêm pedir os serviços para nós saber o que está acontecendo, saber o que nós pedimos. Que eu acho que é uma maneira de também valorizar o nosso trabalho e dar visibilidade. Então, que se tenha que mudar esse regimento, que mude-se o regimento, que torne-se em efeito essa portaria número 4, esse ato da mesa número 4, para dar mais visibilidade aos nossos trabalhos. Porque, mais do que nunca, nós precisamos mostrar por que nós viemos. E agora eu queria falar algumas coisas que eu fiz aí, que teve aqui na cidade. Primeiro foi o mutirão de combate à dengue, lá na região de Eugênio de Melo, foi retirado 4,5 toneladas. Um trabalho muito bom que o Centro Zoonoses está fazendo para a cidade inteira, porque por conta do Covid, nós estamos esquecendo um pouco da dengue, que está na hora também de nós ficarmos atentos demais a esse problema. Outra, por favor. Uma ambulância que chegou lá no distrito de Eugênio de Melo, uma ambulância zero, substituição da outra. Queria agradecer em nome da comunidade ao prefeito, que foram distribuídas seis ambulâncias em toda a cidade. Terceiro, uma reunião que nós tivemos, que foi à frente parlamentar do autismo, em continuidade ao nosso trabalho. Nós tivemos uma reunião... Marcão, Petit e eu, para nós continuarmos junto com o Antero, para retomar esse trabalho e aprimorar, que nós demos um grande avanço ano passado, mas nós temos que continuar, melhorar esse atendimento ainda mais. Isso daqui foi uma reunião que nós tivemos com a comunidade lá na Rua dos Tucanos, ontem, hoje, outros dias também, que é uma bacia lá que está sempre dando enchente, que é um projeto que já está sendo feito, vai ter que acabar agora em março, que nós vamos ter o orçamento e o projeto pronto. Então, a população está muito temerosa ali, porque é uma bacia muito grande, e que no fundo da bacia ainda passa um córrego que está sempre
enchendo esse ponto aí do bairro lá no Jardim, na Vila Tatetuba. E queria aproveitar e agradecer o engenheiro Pedro Salgado e o engenheiro Antônio Geraldo, que foram muito atenciosos no atendimento à população. Também uma obstáculo, reivindicação antiga dos moradores lá da rua Manuel Menezes Leal, porque infelizmente ali é uma rota de motoqueiros que estão sempre dando problema e transtorno para a população. Próximo. Isso foi uma reunião muito importante que nós tivemos com a Associação dos Surdos de São José dos Campos, com a Antero, para mostrar a dificuldade que essas pessoas estão tendo para se comunicar, para a inserção do mercado de trabalho, no atendimento à saúde. E já está tendo um avanço com relação a essas pessoas para ser levado o projeto para o Felício, para melhorar mais o atendimento e dar mais atenção a esse segmento da população. Isso aqui é uma notícia muito boa que está tendo do Covid, que a Unifesp está dando atendimento às pessoas que estão recebendo alta do Covid e que ficam com sequelas. Eles estão fazendo um atendimento com fisioterapia, exames de pós-internação, que é um projeto até que amanhã nós estaremos também discutindo com o Marcão e o Dr. Cláudio, acho, lá na Secretaria de Saúde. Mas a Unifesp tomou a dianteira, já está fazendo esse trabalho com atendimento de várias pessoas, inclusive queria deixar aqui que eles podem procurar pode se cadastrar pelo telefone 919-130-0307 para começar esse tratamento. E eu acho que já tem o tratamento, podemos somar a eles, a prefeitura pode somar o que já existe e melhorar e dar mais condições e também atender mais gente, porque tem muitas pessoas sequeladas com Covid. Isso daqui até falar para a Nelma da Valquilândia, que nós tivemos uma reunião lá antes da eleição. Nelma era uma grande amiga e brigou comigo por causa do ponto de ônibus lá. Duas semanas depois ela morreu e agora chegou o ponto de ônibus. Nelma, cheguei tarde, mas cheguei aí. Isso daqui é o projeto Nexus que está entrando no Parque Tecnológico, inscrições através da Starps. Com as inscrições no primeiro semestre, depois no segundo semestre, até dezembro de 2021, mostrando, sempre focando no tecnológico. Então, está se abrindo lá no Parque Tecnológico esse programa, com projetos, ideias, e eu acho que é mais uma porta aberta para a nossa cidade, no âmbito da tecnologia. Parabenizar de novo, né, o Parque Tecnológico, que também está sendo um expoente da nossa cidade. Outro, por favor. Isso aí é um projeto muito importante que eu queria estar divulgando, que é a inscrição para os cursos de cuidador do idoso e cuidados com a saúde da terceira idade. O cuidador do idoso vai ter 150 horas e o Cuidados com Saúde da Terceira Idade vai ser 50 horas. As inscrições vão até dia do cuidador, vai até dia 11 de março, e do cuidado com o idoso até 11 de março também. Então, eu acho muito importante que é um mercado emergente, que está tendo muita procura. Então, eu acho que é muito importante a perspicácia do governo em focar com esses cursos para a terceira idade. Outro também, que é o credenciamento de orientadores artísticos. Nós, atualmente, temos 110 os orientadores artistas nas oficinas, e está aberta as inscrições. Dizer que a inscrição vai até dia 1º de março. Então, por favor, atente para essas datas, todos os artistas que entram os cursos de artesanato, de balé, de música. E qualquer coisa também pode ser consultado pelo site da Fundação Cultural. E se alguém tiver com alguma dificuldade, meu gabinete está à disposição. Outro, por favor.
Outra coisa que nós estamos aí fazendo divulgação em toda a rede nossa, que é os recenseadores e os supervisores de recenseamento para o censo demográfico que vai acontecer em 2021. Ainda mais nessa crise, nós estamos, o Vale Paraíba está abrindo 2.000 e poucas vagas, então nós estamos também divulgando. Tem a data de inscrição, nós temos que correr atrás. Período de inscrição, 19 a 15 de março, que é para o censo de 2021. Então, eu queria que vocês prestassem atenção, ajudassem a divulgar, porque o desemprego está grande, eu acho que isso aí vai ajudar muita divulgação, a pegar muita gente aí que está com dificuldade para sobreviver. E acabou, gente. Ah, tem mais um. Ah, não acabou, não. Ah, falar do trabalho, que eu acho que a coisa muito importante que nós temos que fazer é incentivar, correr atrás, é o plantio das árvores. Porque não adianta a gente ficar com um discurso de meio ambiente para cá, de foguete para lá, se a gente esquecer do básico, que é o plantio de árvores. Então, o Cambuí foi privilegiado com 40 mudas frutíferas, Vila São Bento também teve várias plantio de árvores de várias espécies, e eu também quero entrar nessa fila, porque eu preciso plantar muitas árvores para deixar para meus netos. Isso daqui é a limpeza de córregos que está tendo aqui na cidade, eu acho que é uma medida, assim, vários córregos já estão sendo limpos, que está segurando também muita enchente, porque cada dia mais as tempestades estão vindo com mais fúria, porque, como diz, né, a natureza não reage, mas ela se vinga. Então, nós temos que estar sempre atentos por tudo que está acontecendo aí com relação aos córregos. Eu acho que é importantíssimo estar se fazendo durante o ano inteiro. Mais 12 caminhões de coleta de lixo. 6 já chegaram, coleta de lixo orgânico. 6 já estão chegando, já estão correndo aí na cidade desde de ontem. E outros 6 vão chegar em março. Tem que investir também para dar melhor condições de trabalho para os coletores, melhor condição de trabalho para a cidade, e dizer que nós estamos pensando, tem que estar se pensando em tudo, desde das grandes obras até o trato com o lixo. E, finalmente, uma reunião que eu tive com o Eduardo Cury, com uma pauta de reivindicações, que eu acho que vai ter boas notícias. O que eu pedi, não vou falar agora, porque eu tenho que esperar o sim ainda. Mas nós estamos correndo atrás, tanto nas regiões de obras, como também, e principalmente na saúde. Obrigado a todos. Quero também registrar a presença do Henrique Veneziani no plenário. Seja bem-vindo, Henrique. E também quero fazer uma correção. Quando eu estava falando, eu falei ato de mesa. Não é ato de mesa, é resolução da mesa. Tá? Só corrigindo também a minha falha. Dando sequência ao Pinga Fogo, o vereador Lino Bispo, com um tempo de 10 minutos. Senhores vereadores, senhoras vereadoras, público aqui presente, uma boa noite às pessoas que nos acompanham pelas redes sociais, pela TV Câmara. Eu venho às tribunas na noite de hoje. Primeiramente, eu quero aqui fazer uma justificativa para vocês, vereadores. Nós tivemos aí a reunião da Sabesp marcada para o dia de hoje, não é? Mas ontem à tarde recebemos a comunicação de que o superintendente da Sabesp teve que fazer um teste de Covid e, portanto, não sabe se, né, será positivo ou negativo, mas em função disso viria só o gerente distrital. E ele fez questão de que ele queria participar da reunião conosco. Até volto aqui a dizer aos senhores vereadores, essa reunião é para a Câmara Municipal, não é uma reunião do vereador Lino Bispo, porque todos vocês estão em todas as regiões da cidade e é um assunto que nós precisamos discutir, sim.
Né? Nós temos um compromisso com a nossa população. Até falei na terça-feira passada que a Prefeitura tem honrado, a Prefeitura tem cumprido rigorosamente o contrato da parte dela. E nós entendemos que a Sabesp precisa também cumprir o contrato de sua parte. Não é? Então, tão logo a gente tenha a confirmação da nova data, a Câmara estará comunicando a todos nós para que a gente possa, aqui nesse plenário da Câmara Municipal, estarmos discutindo sobre o assunto. Gostaria até que os senhores pudessem pegar o anexo da lei para ver, porque ali no anexo da lei ele tem todos os deveres, tanto da Prefeitura como da Sabesp, nesse processo de 30 anos de concessão feita aqui em 2008. Quero também, senhor presidente, destacar que, em função disso, fiz diversas conversas, fiz abaixo-assinado eletrônico para que as pessoas pudessem estar falando o que tem acontecido no seu bairro, na sua rua, com relação à Sabesp. E diversas situações apareceram que realmente nos preocupam um pouco. E vamos encaminhar tudo isso para a Sabesp. Gostaria que os senhores pudessem também trazer para cá, no dia da reunião, alguma coisa que o munícipe reclama para vocês, para que a gente possa, juntos, propor à Sabesp uma solução para os problemas que vem se repetindo várias vezes, não é? Então, é importante que a gente tenha essa participação no sentido da gente ver um melhoramento significativo nesta prestação de serviço, não é? Bom, um outro assunto que me traz aqui, senhor presidente, que nós sempre fomos um vereador que sempre procurei ouvir a população, sempre procurei trazer para essa casa o clamor das pessoas que nos requisitam nossa presença para ver diversos pontos que a gente tem encontrado de problemas. Mas antes de falar disso, eu quero só apenas, dentro da questão do requerimento que foi falado aqui, dizer o seguinte: acho que nós precisamos parar com aquela coisa de última hora. Eu acho que a questão da viagem, a Câmara é uma instituição, é um poder que precisa realmente buscar estar por dentro daquilo que acontece, não tenho dúvida disso, tá? Mas eu acho que as coisas precisam ser mais claras, mais transparentes. Isso é uma questão que é minha opinião, e acho que a gente tem esse merecimento por parte de todos nós, da gente não trazer para essa casa algo que a gente queira esconder algo. Acho que não tem necessidade. Se a gente tem uma defesa, a gente tem que ser claro com isso. E, em respeito aos colegas, a gente não colocar, de repente, um requerimento aqui, um processo assim de última hora, para, de repente, camuflar alguma coisa. Não quero dizer que essa foi a intenção do vereador Juvenil, mas acho que, em respeito aos pares aqui, a gente precisa ter esse compromisso, né, de, pelo menos, tornar claro, explicar, porque eu acho que explicando você convence, não é? Então, minha opinião. Mas agora quero voltar aqui a um assunto que acho importante colocar aqui nessa casa, porque a gente teve aí essa semana, principalmente ontem, diversas pessoas conversando comigo a respeito de um fato que aconteceu no dia de ontem, lá na minha região. Os senhores sabem que esse vereador sempre usou essa tribuna e está registrado nos anais dessa casa muitas falas com relação às conquistas que a gente busca realizar, aquilo que a comunidade tem pleiteado e que a gente tem levado ao Poder Executivo como uma prioridade. E eu falo aqui de uma ligação que está há muito tempo para sair lá na região do Morumbi, que é uma ligação do bairro residencial União com o Jardim Morumbi. Em 2007, ou um pouquinho antes de 2007, a Faculdade Anhanguera se instalava ali no Jardim Morumbi, e tiveram algumas situações para se resolver na prefeitura, e a gente conseguiu ajudar, e nisso a gente teve uma relação, vereador Leandro Bis, com os membros da Faculdade Anhanguera, e esse clamor, esse desejo da comunidade, ele sempre fez parte da nossa pauta.
E ali naquela época, eu conversando com o pessoal da Faculdade Anhanguera, a gente conseguiu que a Faculdade Anhanguera cedesse uma parte do seu terreno e também fizesse o asfaltamento daquele trecho. Da rua Francisco Rosa Marques, do Jardim do Residencial União, com destino à rua Adolfo Gol, ali no Jardim Juliana, coladinho no Jardim Morumbi. Então, desde lá, a gente vem trabalhando por esta obra. 2008 foi o último ano, vereador Zé Cláudio, do meu mandato, e quando chegou no ponto da divisa da Anhanguera, ela parou e está lá o asfalto, ficou lá o asfalto parado. Eu não fui eleito em 2008, foi aquela eleição que eu fiz quase 6 mil votos, por um erro, né, do partido, tinha um candidato irregular, eu fiquei fora com quase 6 mil votos. Então, fiquei 8 anos fora. E 8 anos essa obra ficou lá parada. Quando eu fui eleito em 2016, assumi o mandato em 2017, eu assumi novamente com a comunidade residencial União esse compromisso de fazer aquela ligação ser concluída. E desde lá, a gente tem batalhado para isso. Quero aqui agradecer sempre o secretário de governo, Antes Faria, que sempre deu uma atenção especial para que a gente pudesse resolver esse problema, e entrou em tramitação. E aí, tem ali a Sonacar, que é uma empresa que não é brasileira, e diversos entraves aconteceram para que essa obra pudesse ser concluída. E o ano passado, quase que isso se resolveu, mas acabou não se resolvendo o ano passado. E o prefeito Felício Ramuti esteve lá ontem, falando de todo esse processo que havia, então, se concluído e que a obra começa agora, no mês de março. Né? Queremos aqui parabenizar ao Paulo Guimarães, que batalhou bastante por essa questão. E eu quero aqui, senhor presidente, colocar que nós tivemos lá a visita de um colega nosso aqui, atribuindo a ele essa obra. Eu até gostaria de fazer aqui a leitura que eu recebi agora há pouco da plataforma Pelo Bem de São José, que trouxe um comentário com relação a isso, né? Um comentário falando um pouco da história dessa questão, e que eu acho que fica assim, um pouco indelicado quando você, de repente, tira o mérito de um trabalho. Nós temos ali 2.000 assinaturas do pessoal do União cobrando, né, esta obra. Nós temos ali uma luta, né, de vários anos cobrando essa obra. Então, lá na plataforma Pelo Bem de São José, que eu não pedi para fazer esse comentário, mas está assim: estabelecendo a verdade, ligação União versus Morumbi. Em 10 de janeiro de 2020, o vereador Lino Bispo, na tribuna da Câmara, explica sobre seu trabalho para conquistar a ligação do União ao Morumbi pela COAL. Conforme ele mesmo disse, uma luta de anos. Nesta segunda-feira, dia 22, o prefeito Felício esteve no local, falando que a obra vai sair, e está o link abaixo. Pois bem, um vereador do mesmo bairro, recém-eleito, grava um vídeo tomando para si a conquista da obra, conforme também o link está abaixo. Foi a página Pelo Bem de São José que fez esse comentário. Então, eu quero aqui salientar, e vocês que estão nessa casa, sabe quantas vezes eu falei desta obra, não é? Então, eu quero aqui dar esse recado à comunidade do Residencial União, que ficou, assim, perplexa, né, com essa atitude, com esse comportamento. E muitas pessoas, no dia de ontem, falavam: vereador, como pode isso? Eu falei: mas olha, cada um é livre para se colocar da forma que se quiser. Mas eu jamais faria, jamais teria uma atitude como essa, porque eu acho que, no mínimo, é uma falta de respeito com o trabalho, longo trabalho que fizemos. Então, eu quero aqui deixar claro às pessoas que esta forma não é a forma que o Lino Bispo trabalha. Aquilo que eu conquisto, eu falo dele. Aquilo que não é conquista minha, eu tenho que respeitar. Como o caso, por exemplo, em 2008, quando eu não fui eleito, a piscina que está lá no Centro Comunitário de Jardim Morumbi foi inaugurada em 2009. Já estava prontinha, mas não conseguiu dar inauguração nela. E em 2009, o prefeito Eduardo Cury esteve lá para inaugurar e fez questão: esta obra nós devemos a um trabalho que o vereador Lino Bispo fez com a comunidade e a prefeitura. Isso é você
reconhecer o trabalho do outro. Então, quero aqui deixar claro às pessoas que comunicaram comigo que está aqui colocado a verdade sobre os fatos e sempre a verdade, ela prevalece. Então, quero aqui agradecer às pessoas que contactaram comigo falando um pouco dessa questão, que a gente tem tranquilidade quando você trabalha, o seu trabalho aparece e ele é reconhecido. Obrigado, presidente, por esse espaço e na quinta-feira, se Deus quiser, estaremos novamente aqui falando um pouco mais. Próximo vereador, escrito o vereador Dr. José Cláudio, pelo tempo de 5 minutos. Com a palavra o vereador Pascucci. Obrigado, senhor presidente. Bom, o vereador Lino não citou meu nome, mas como fui eu que fiz o vídeo, faço questão de vir aqui falar que fui eu que fiz o vídeo. Falar para o vereador que o vídeo ele é bem explícito. Uma prerrogativa do vereador, aliás, o vereador não faz obra, a gente pede para o executivo. Isso tem que deixar bem claro que não é função nossa de fazer obras. Primeiro ponto. Segundo, meu vídeo, acho que o vereador não assistiu, por isso tem aí uma... Tem pessoas, né? As pessoas tentam rivalizar, eu não tenho rivalidade nenhuma com o Lino. Inclusive, ajudei ele na campanha em 2016 e ele me ajudou na minha campanha da SAB em 2017. Sou grato por isso. Mas a gente tem que saber que a prerrogativa do vereador é de fiscalizar. E no meu vídeo eu digo que vou fiscalizar e acompanhar a obra que está 10 anos parada, vereador. Talvez pela falta de um representante no bairro. Que bom que agora o Morumbi e região tem 2. Então, só queria deixar isso claro. Não atribui a mim. Sei que o vereador trabalhou lá muitos anos atrás, saiu do mandato, ajudamos a trazer o Lino Bispo para essa casa de voto, foi uma conquista para o Jardim Morumbi, e agora temos 2. Então, vamos trabalhar em conjunto para que a nossa comunidade tenha mais. E sem rivalidade nenhuma, que respeito, admiro o vereador Lino Bispo. Tanto é que ajudei em 2016, que ali era a melhor opção para o nosso bairro. E agora nós temos 2 vereadores. Então, vamos aproveitar, trabalhar e trazer mais coisas lá para o Morumbi, para a região sul, para a nossa cidade de São José dos Campos. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, gente. Então, por favor, prossiga o vereador Dr. José Cláudio. Obrigado, presidente, colegas vereadores, todos os telespectadores. Dulce Rita, agora nós vamos falar de coração. Vereador Petite, vamos falar um pouquinho de coração, né? A noite hoje foi meio acalorada, então próximo aí, amigão. Vamos mostrar que em tempos de Covid, também o coração é importante, porque mata tanto quanto ou mais que o Covid. Pode colocar a primeira imagem, por favor? Puder colocar a primeira imagem. Opa. Acho que deu. Opa, olha lá. O coração não pode parar, vereador Renato Santiago. Próximo, por favor. Esse é o meu amigo doutor Anestaldo, que nós fizemos a homenagem hoje, que Deus o tenha. Próximo. Meus amigos, hoje nós temos, em média, 950 mortes por dia de doenças cardiovasculares. E o Covid, você sabe, fica em torno de 1.000, 1.100. Então, o coração mata cerca de 950 pessoas por dia. Próximo. Entre janeiro a fevereiro, as doenças cardiovasculares mataram 59.500 pessoas no Brasil. Vale destacar que essa pandemia tem trazido muito estresse e tirado as pessoas do consultório, e as pessoas não têm dado importância nas doenças do coração, como diabetes, pressão alta, e aí nós temos esse número extremamente elevado, e nós não tivemos, entre janeiro e fevereiro, por Covid, 59.500 mortes. Próximo. Tenho 2 projetos nessa casa falando sobre esse assunto, e eu gostaria muito que esses projetos andassem e que pudessem ser colocados em votação. Próximo. Um dos projetos é o Setembro do Coração, que é uma proposta nossa de fazer uma campanha de alertar as pessoas para doenças cardíacas, para as dietas, para a atividade física e para fazer uma campanha de controle da pressão, do diabetes. Próximo. Também tem 2 projetos para inclusão, para tratamento do infarto agudo do miocárdio, de 2 medicamentos extremamente importantes, porém caros para a população, que é o ticagrelor e o prasugrel. Quando uma pessoa tem um infarto agudo do miocárdio, ela é tratada com angioplastia, e depois ela toma o AS e o clopidogrel. Só que 30% das pessoas são resistentes ao medicamento
clopidogrel e tem reobstrução do seu estente ou da sua angioplastia. Esse medicamento, ticagrelor e o prasugrel, apesar de mais caros, eles trazem uma sobrevida melhor e uma qualidade de vida melhor. Então, nós fizemos um projeto para a inclusão desses medicamentos no tratamento pós-infarto agudo do miocárdio pelo poder público, e o projeto está em tramitação e aguardamos também que ele venha para a população. Eu sei que ele traz custo para a prefeitura, mas com certeza ele vai diminuir muito a mortalidade de infarto na nossa cidade. Próximo. Números importantes para a nossa reflexão. Próximo. Nós temos em São José dos Campos esse número de mortalidade. Você pode ver que no último ano, 326 pessoas morreram em São José dos Campos de doenças cardiovasculares. E 1.347 pacientes aí sendo internados. Então, a doença cardiovascular na nossa cidade mata tanto quanto ou mais o Covid-19. Próximo. A jornada de um paciente cardiopata começa assim. Próximo. A pessoa tem um infarto. Próximo. Ela vai ao pronto-socorro, faz o diagnóstico, ela recebe a alta, faz a sua angioplastia, recebe a alta, vai para casa, e aí é que está o problema. Se ela não tiver o tratamento adequado, ela vai reinfartar. Então, por isso é que eu faço aqui palavras, se eu sou um cardiologista da cidade, para a gente incluir esses dois medicamentos no tratamento do infarto. Próximo. Esse ciclo para a qualidade de vida do paciente cardíaco gera ônus à saúde pública do município. Mas, se você tratar melhor, você vai tirar o paciente do hospital e vai ficar mais barato para o poder público. Próximo. Como diminuir o impacto destes gráficos na vida do joseense? Próximo. É agilizar a facilidade para adquirir os medicamentos, tratar as pessoas de acordo com as diretrizes e os protocolos estabelecidos no mundo. Com isso, você diminui a complicação e a internação por morte cardíaca. Próximo. Por isso, meus dois projetos que foram colocados nessa casa mostram e melhoram muito essa realidade em torno do assunto de infarto. Próximo. Estamos no gabinete 25, estamos à disposição. Agradeço, senhor presidente. Desculpa ter estourado em alguns segundos. Boa noite a todos e aos meus colegas. Tranquilo, vereador Dr. Claudio. Você não usa quase que nem o tempo, né? Vamos lá. Passaremos agora, então, um minuto de silêncio a pedir... com a palavra, a vereadora Dulce Rita. Queria fazer um minuto de silêncio para o Osmar Mangueira da Silva e o Hélio da Silva, como já disse lá no plenário, da Roselene Nunes, esposa da Roselene Nunes. Mangueira da Silva e Hélio da Silva. Passaremos, então, um minuto de silêncio a pedido dos vereadores Marcão da Academia, Dr. José Cláudio e vereadora Dulce Rita, pelo passamento dos senhores Wagner Rodrigues de Souza, Dr. Anestaldo Ferreira de Oliveira, Gabriela Trasati Nunes, Hélio da Silva, Osmar Mangueira da Silva. Nada mais a ver na tarde, está encerrada a presente sessão. Obrigado. Obrigado, chefe.